Salve galera, beleza? Alex Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite meus amigos. Galera, eu tô um pouco sem tempo, sabe? Aham, sei. Então galera, eu tô um pouco sem tempo. Eu tava saindo de casa pra gravar a lista de salves que eu vou estar mandando aqui no canal, certo? Mas como vocês viram aí no começo do vídeo, tá chovendo demais, galera. Tá chovendo muito, muito mesmo. Desde antes de ontem, essa madrugada, hoje tá chovendo, certo? Então logo, logo vai estar saindo no canal do Alex Dex os salves, beleza? Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Fiz uma lista gigantesca. Tá meio borrado aqui. Fiz uma lista gigantesca de salves pra vocês, beleza? E logo mais tá saindo, manos. Não esqueci, continua acompanhando o canal do Alex Dex. Tamo junto, vídeo rápido, grande abraço, valeu! Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, oh yeah! Chove sem parar.